Vamos dar continuidade aqui ao estudo e aplicação da polirritmia no instrumento. Nós começamos esse estudo aplicando no instrumento a polirritmia do 2 contra 3, né? Em seguida, aplicamos a polirritmia do 2 contra 5. Eu expliquei lá o porquê eu não ia fazer o vídeo do polirritmia do 2 contra 4, né? Que é uma sonoridade que é bastante reconhecível, bastante comum, que todo mundo consegue reconhecer e muitas vezes nem é ouvida como uma polirritmia. Hoje eu vou dar continuidade ao estudo da pulsação do 2 contra outra pulsação. Já fizemos a 2 contra 3, explicamos o porquê eu não fiz o 2 contra o 4, fizemos 2 contra o 5 e hoje eu vou fazer o 2 contra o 7. E vou mostrar aqui o porquê eu não vou fazer o 2 contra o 6, que mais uma vez ela é bem reconhecível auditivamente, né? Todo mundo reconhece a pulsação do 6 contra o 2 e muitas vezes nem é ouvida como uma polirritmia, é uma subdivisão super comum na música ocidental. Vamos ouvir aqui a pulsação do 2 contra o 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 1, 2. Então essa é a sonoridade do 2 contra o 6, que é super reconhecível, né? Hoje a gente vai fazer uma um pouquinho mais rara, que é o 2 contra o 7. Vamos ouvir aqui primeiro a pulsação em 2 nos bordões. 1, 2, 1, 2. E agora vamos ouvir a pulsação em 7 tocada nas cordas primas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E agora vamos ouvir aqui no acorde parado a pulsação dos 2 nos bordões contra a pulsação em 7 sendo tocada nas cordas prima. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E agora eu vou aplicar esse mesmo padrão de polirritmia em uma sequência harmônica. Vamos ouvir como é que fica. Da continuidade na absorção da sonoridade dessa polirritmia, agora a gente vai tocar o pulso em 7 nos bordões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E vamos ouvir a pulsação em 2 nas cordas primas. 1, 2, 1, 2. Vamos tocar agora, num acorde parado, a pulsação em 7 nos bordões e em 2 nas cordas primas. Vamos ouvir como é que fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos fazer agora esse mesmo procedimento, esse mesmo padrão de polirritmia com o 7 nos bordões e o 2 nas cordas primas na progressão harmônica que a gente está trabalhando. E para realmente assimilar os dois pulsos sendo tocado um contra o outro, nós vamos agora inverter, né? Tocar primeiro o 7 nas cordas primas e o 2 no bordão, e depois o 7 nos bordões e o 2 nas cordas primas. Vamos ouvir como é que fica. E agora vamos fazer o mesmo procedimento, inverter as cordas primas com os bordões na sequência harmônica. Vamos ouvir. Então isso é isso, foi o estudo e aplicação da polirritmia do 2 contra o 7 aplicado no instrumento para a gente absorver essa sonoridade, ser capaz de reconhecer quando ouve ela em alguma situação e principalmente a reagir, né, quando você estiver tocando com alguém, precisando interagir,
com esse tipo de polirritmia. Ficou com alguma dúvida, quer deixar algum comentário? Só escrever aqui embaixo. Se você gosta desse tipo de abordagem, de estudo sobre a música, eu tenho um método chamado Guitarra Sem Bloqueios. Se você quiser conhecer, tem o link aqui embaixo e a gente se vê no próximo vídeo.